Uma pessoa morreu e outra ficou ferida em um acidente com uma embarcação em Tefé, no interior do estado. O repórter Alisson Mota traz os detalhes para a gente. É, Marcelo, o acidente foi na manhã de hoje no município de Tefé, interior aqui do Amazonas. Segundo informações da Marinha, a embarcação seria levada para um estaleiro, onde passaria por uma manutenção. Durante a manobra de reboque, um dos cabos se soltou e atingiu duas pessoas. Uma delas, um operário de 48 anos, que morreu na hora. Ele foi atingido no abdômen e quebrou as duas pernas. Já a outra vítima foi levada para o hospital do município de Tefé, mas não se sabe qual é o estado de saúde dela. Em nota, o comando do 9º Distrito Naval informou que vai abrir um inquérito para identificar as reais causas do acidente. Marcela Rosa. Obrigada, Alisson. E olha, 4 homens foram presos hoje, acusados de envolvimento em esquema de roubo e furto de combustível aqui no estado. De uma só vez, a quadrilha furtou mais de 600 mil litros. O crime foi em outubro do ano passado. Segundo a polícia, esse ano foi o maior furto de combustível registrado no Amazonas. A gasolina estava atracada em um porto privativo de uma empresa nas proximidades do porto da Ceasa, na zona sul de Manaus. O furto foi percebido por funcionários do estabelecimento de navegação, que ao abrirem a balsa, perceberam que a carga estava incompleta. Essa gasolina, logo após o desvio, o furto, ela foi para 2 pontões. Esses pontões foram alvos da busca e apreensão também e destinada ao interior do estado. O chefe da quadrilha, segundo a polícia, é proprietário de um posto de combustíveis identificado como Francisco de Assis, de 42 anos, que foi preso junto a Adenilson da Cunha Damasceno, de 55 anos. A polícia também prendeu o empresário André Rabelo, de 41 anos, e Eliseu França Barros. A quadrilha furtou a carga antes que ela fosse transportada para Santarém, no Pará. Um dos presos foi capturado em Manicoré, aqui no Amazonas, onde já estava comercializando a gasolina. Foi um prejuízo de 3 milhões de reais. Um dos interiores do estado foi o Manicoré, onde estaria sendo comercializado, inclusive, garimpos, sendo trocada por ouro, né? O vigilante do local confessou participação no delito e relatou em depoimento que recebeu R$ 1.500 para facilitar o furto. A quadrilha vai responder por furto qualificado, organização criminosa e lavagem de dinheiro. Os carros alegóricos que vão ser usados no desfile das escolas de samba passaram por uma fiscalização hoje. Nenhuma das agremiações conseguiu provar que tomou as medidas de segurança necessárias. Os galpões das escolas foram fiscalizados um a um pelo Conselho Regional de Engenharia e Agronomia. É para evitar acidentes. Durante as vistorias foram avaliadas as estruturas dos carros alegóricos e também se a escola de samba possui um profissional capacitado para monitorar a construção e também a operação das alegorias durante o desfile. Estamos o que? Resguardando quem está trabalhando e quem vai usufruir desses carros alegóricos. Muitas vezes, como você vê aqui atrás, esses carros alegóricos, eles são extensões de caminhões ou de ônibus. Então, para isso, nós temos que ter um engenheiro mecânico habilitado com a sua devida RT no local. Coisa, fato esse, que nós não encontramos nenhum galpão desse aqui até o momento. Nenhuma das 8 agremiações do grupo especial apresentou documento que comprove a segurança. O próximo passo é retornar ao conselho, fazer uma fiscalização interna, que é através do nosso sistema, que é o SITAC, e aí identificar se essas escolas de samba, eles emitiram a anotação de responsabilidade técnica. Não havendo isso de forma negativa, nós iremos aplicar o auto de infração. Em caso de autuação, a multa pode chegar a R$ 7.000. Em casos de reincidência, o valor é dobrado. E as agremiações já fazem os ensaios técnicos no sambódromo. Hoje e amanhã vamos conversar ao vivo com o repórter Fred Rocha, que traz as informações para a gente da programação de carnaval, não é isso? Boa noite, Fred. Olha, além do desfile, tem o carnaval, Carnaboi de volta, não é isso?
Muito boa tarde, Marcela. Boa tarde a todos. Olha, é isso mesmo. Digamos que o sambódromo voltou a ser um ponto importante para o carnaval daqui de Manaus. Ali na pista do sambódromo já tem alguns trabalhadores preparando o piso, né, pintando de branco, porque daqui a pouco já tem a programação aqui, viu? Mas ainda será um ensaio técnico, onde as agremiações do grupo especial daqui de Manaus vão fazer aí um ensaio para testar a questão da evolução, da harmonia, o tempo de apresentação. Cada uma tem uma hora, né, para passar pela avenida. Daqui a pouco tem Sem Compromisso, depois Andanças de Cigano, depois Mocidade Independente Aparecida e hoje fecha com a Grande Família. Amanhã, outras quatro escolas do grupo especial: Reino Unido da Liberdade, Vitória Régia, Unidos do Alvorada e Vila da Barra. Aí, no dia 9, nós teremos aqui também o ensaio técnico das escolas do grupo de acesso. Aí o detalhe, este ano... Aí no dia 10 tem o desfile oficial, né? Realmente com as escolas de samba do grupo especial. Esse ano o Carnaboi volta aqui para o sambódromo. Uma festa muito importante porque mistura esse tempo festivo com a cultura aqui do estado. Inclusive esse ano o Carnaboi com o tema, né? Carnaval com o nosso ritmo. Zezinho Corrêa vai ser uma das atrações, dispensa comentários. O que representa para vocês voltar para o Carnaboi aqui no sambódromo? Obrigado. Na realidade é muito importante essa volta, até porque o Carnaboi começou aqui. E aqui nós tivemos a maior plateia do Carnaboi. Esse ano, com toda a novidade que tem, onde os trios estão descendo com três artistas, eu vou estar com o Carlos Batata e o Edson Santana. Então, cada um faz a sua parte na questão de dinamizar o evento, que sem dúvida será um grande sucesso. E o Tururi? Ah, o Tururi, nós vamos estar amanhã lá no Largo São Sebastião, lá no Taca Canabossa, na programação do Carnaboi, e lá vamos ter a venda do Tururi por apenas R$20, que é o ingresso pro Carnaboi. Capelinha, rapidinho. Bate forte o tambor, eu quero a tiqui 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 tá. É nessa dança que meu boi balança e o povão de fora vem para brincar. Legal, Zezinho, muito obrigado pela sua entrevista. Só para finalizar mesmo, num dia depois do Carnaboi, no dia 13, Banda do Galo aqui no sambódromo. Sambódromo cheio de eventos neste ano. Marcela Rosa, volto com você ao estúdio. Obrigada, Fred Rocha, ao vivo lá com Zezinho Corrêa, direto do nosso sambódromo aqui em Manaus. Em instantes, a polícia investiga a morte de homem encontrado carbonizado na zona leste da capital e último treino do Manaus para a estreia na Copa do Brasil. Já, já.